Se você é um profissional de RH, deve estar ouvindo muito falar sobre RH estratégico, business partner. Eu trouxe aqui algumas dicas dos desafios atuais do RH, do profissional de RH, e também como a gente pode desenvolver comportamentos e competências para encarar esses desafios. Ainda uma dica mais preciosa que é, algumas competências elas podem ser compensadas por outras. Por que que isso é importante? Às vezes a gente tem uma certa dificuldade em desenvolver um comportamento que esse RH estratégico demanda, mas podemos ter pontos fortes em nosso perfil pessoal que vai compensar essa competência até que a gente consiga de fato chegar lá. Bom, como principais desafios, a gente tem ouvido falar muito sobre a necessidade de conhecer o negócio, a capacidade de desenvolver líderes para que eles também aceitem essas mudanças e transformações no mercado. Além disso, a gente ainda precisa entender que perfil de profissional a gente precisa trazer para dentro das empresas para que a gente consiga, de fato, entregar resultados e a estratégia. E também como retê-los, como fazer com que eles queiram permanecer com a gente. Bom, frente a tantos desafios, algumas competências são fundamentais. A primeira delas é perspicácia para negócios, para que a gente consiga conhecer de fato quem são os concorrentes, como a nossa empresa gera receita, quais são as principais linhas de custos e despesas da empresa. É fundamental que a gente estude, né? Então busque desde jornais sobre negócios, alguns livros, converse com pessoas. Mas às vezes algumas pessoas falam assim, Laura, eu não consigo, eu já vim trabalhar em RH justamente para fugir dessa questão de estar com envolvimento direto, indicadores de negócio, entendimento de mercado, concorrência e tudo mais. Tem alguma coisa que eu possa fazer que vai me ajudar a passar por cima desse desafio? Então eu separei aqui alguns comportamentos que compensam essa falta de conhecimento de negócio num primeiro momento. Não estou dizendo que você nunca vai precisar encarar o fato e estudar, mas se você tiver alguns comportamentos e habilidades, você pode até avançar nesse conhecimento de negócio de uma forma mais natural. O primeiro ponto para a gente imaginar isso é se você tiver, por exemplo, facilidade de ficar perto da alta liderança, se for uma coisa que você se sinta confortável. Por quê? Muita coisa a gente consegue assimilar convivendo com as pessoas que estão discutindo, que estão trabalhando com aqueles assuntos. Então, se você tem essa naturalidade e é uma pessoa que não precisa evitar, que não é tímida ou tímido, né, para abordar esse nível profissional, essa é uma forma de você compensar um pouco essa falta de conhecimento num primeiro momento. Porque você vai ouvir muito, entender o que eles estão falando, pensando e fazendo, e você vai assimilando aos poucos. Uma outra questão é se você tiver foco no cliente. Imagina que você é um profissional de RH super atencioso com seu cliente interno, com os colaboradores, com os líderes. Isso significa que você já tem essa competência desenvolvida em você. Então, o que você vai fazer? Você vai achar uma oportunidade, seja com a área comercial, com a área de marketing, de produtos, com a área de logística, qualquer área que tenha contato com o cliente final, e você vai se aproximar desse cliente final também. Entender um pouquinho por que ele compra da sua empresa, o que ele procura quando ele quer esse produto ou serviço que a sua empresa oferece. Essa é uma forma excelente de conhecer o negócio sem entrar no technicase ali de finanças, negócios e tudo mais. Então, se você já tem essa qualidade, use isso para compensar. Aprenda o seu negócio a partir da perspectiva do seu cliente. Pode ser uma coisa muito bacana. Porque, geralmente, o profissional de RH ele tem uma certa facilidade em abordar pessoas, os colaboradores, os líderes. Você só vai fazer um ajuste de público, né? Conseguir ter esse contato com o seu cliente final e, então, pegar informações que são quiçá mais preciosas ainda do que os principais indicadores de negócio. Porque se você conseguir ouvir de quem compra o seu produto ou serviço o que ele espera, você está, assim, muitos passos à frente de grande parte dos profissionais. Então, essa é uma dica de ouro. A segunda competência que a gente precisa, até para transformar essa liderança, né, para que a gente consiga desenvolver novas competências nos nossos líderes. A gente sabe que aqui no Brasil, a grande parte da liderança, ela olha muito para comando e controle. Então, ela fica controlando o que a equipe está fazendo, ela quer ser obedecida, é o jargão, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Mas como a gente precisa transformar um pouquinho isso, a gente precisa ter uma competência que chama uma facilidade de fazer abordagem, né? De chegar, de conversar com as pessoas.
Que pessoas que conseguem fazer isso, o que elas fazem na prática, né? Então, ela tem facilidade para abordar e conversar com as pessoas, ela consegue deixar as pessoas à vontade, ela consegue criar um clima em que as pessoas falem para ela o que estão sentindo, as dificuldades, quais são os desafios no trabalho, se estão tendo algum tipo de problema com seu gestor ou com sua equipe, seus colaboradores. Então, essa é uma coisa fundamental para a gente colocar aí, no nosso radar, tá? Essas pessoas, geralmente, né, que têm essa competência de abordar pessoas de uma forma efetiva, elas são agradáveis, elas são boas ouvintes e também elas conseguem perceber a impaciência e a ansiedade do outro e ficar tranquilo com isso. Não entrar nessa pilha, né, não pegar pilha com a ansiedade que é da outra pessoa. Então, essa é uma coisa fundamental. Mas se você me falar, poxa, Laura, eu não consigo fazer isso, por onde eu começo ou como eu compenso caso eu não tenha essa facilidade, caso eu não tenha essa competência? E as minhas dicas são: você pode começar esse desenvolvimento dessa competência pelas pessoas ou pelos stakeholders, né? Pelos grupos de pessoas que você se relaciona que estão mais próximos de você. Treine primeiro de tudo com seu gestor. Desenvolva um bom relacionamento com seu gestor. Porque muitas vezes também a gente trabalha bem, mas não tem aquele afinamento, né? Aquela intimidade com a pessoa. Então, se você conseguir desenvolver essa relação de confiança e essa relação mais próxima, virar de fato um braço direito do seu gestor, você vai estar treinando muito essa competência da abordagem, tá? A segunda é cuida da sua equipe. Então, também desenvolva essa escutativa, essa paciência, se ouvir, conseguir separar o que é ansiedade do time, do que de fato é ansiedade sua. Trabalhe aí nesse ponto. Se você tem equipe, é um ótimo lugar também para se desenvolver, tá? E principalmente aqui, você conseguir manter, se centrar e manter um posicionamento, uma postura, quando você estiver muito pressionado. Então, conseguir manter a calma, né? Saber entender que, poxa, tá acontecendo isso, eu tô recebendo essa pressão, mas eu não preciso reagir a ela imediatamente. Eu posso contar ali meus segundinhos até 10 e pensar qual é a melhor reação para cada uma dessas situações. Além de dicas mais práticas também para desenvolver a competência, que é: começa a treinar, olhar as pessoas no, nos olhos e o tempo suficiente para que você consiga entender que você consiga perceber qual é a cor do olho da outra pessoa. Essa é uma dicasinha fácil para você começar a ficar mais à vontade, se acostumar com essa questão de abordagem, porque depois disso vem influência e tudo mais. Então, sustentar um olhar, né, olho no olho ali é super bacana, super importante. Outra dica também é a gente conseguir escutar sem interromper. Essa questão de segurar a ansiedade do outro, né? Então a gente dá o tempo, deixa a pessoa falar, colocar para fora e treinar a não interrupção. E o terceiro ponto é você cuidar muito do seu body language. Então, uma pessoa que ela tem essa competência da abordagem, de criar esse relacionamento de confiança, em que as pessoas de fato vão se aproximar para contar, para buscar a pessoa para uma ajuda, elas são pessoas geralmente que estão mais relaxadas, assim, né, numa postura mais à vontade, são pessoas que conseguem sorrir durante a conversa, então não estão de braços cruzados, não estão sérios, não estão sisudos. Então, são dicas rápidas de como treinar essas competências. Bom, eu tenho uma série de dicas sobre outras competências e se você quiser saber, né, mais e aprofundar, fica ligado no meu canal no Instagram. Eu coloco muito conteúdo todos os dias, seja no Stories, no Feed. Então, corre lá, se inscreve e fica muito ligado que você vai ver e vai ter dicas para que você possa colocar todas essas questões na prática, se desenvolver como um profissional de RH e dar um passinho por dia. A gente não precisa colocar aquela meta impossível em que a gente desanima só de pensar, que a gente nem começa. Faz um ajustezinho a cada dia, né? Do que eu falei aqui, anota, tenha sempre o seu caderninho quando você for olhar meus vídeos, para que você pense, poxa, dessas dicas todas, o que mais me chamou a atenção? E o que eu posso começar a fazer a partir de agora? Espero que você tenha gostado e quero te ver aqui nos próximos vídeos também.